conhecida como Coach Lessa. Estou muito feliz de estar aqui agora. Acabei de chegar. E um pouquinho sobre mim, eu já joguei em vários clubes aqui do Brasil. Fui para os Estados Unidos em 2001. Joguei em todas as categorias, universidade, profissional, semi-profissional, joguei na Islândia. E já comecei como treinadora já no mesmo tempo que jogava. Tive essa vontade de voltar para o Brasil finalmente, consegui voltar nesse ano, em janeiro. Tive uma trajetória no Foz, foi uma experiência, para mim, muito boa, porque me deu uma visão. Cheguei o primeiro jogo por conta da pandemia, eu voltei para os Estados Unidos. E agora não tem como explicar essa oportunidade aqui no Santos. E pode ter certeza, a torcida santista, que eles vão, podem cobrar o mais rápido possível, eles vão gostar muito de assistir o nosso time jogar. Porque eles podem esperar o que a gente escuta assim, nos batidores, ah não, vai ter um tempo, tem que ter paciência. Eu posso dizer com humildade que não precisa ter paciência, acho que a torcida tem que esperar a melhor qualidade de futebol possível. Vitória, né? Pode ser que a gente não jogue igual o Barcelona no começo, não é esse o objetivo é ganhar todos os jogos. Com todo o respeito a todas as outras equipes, é a mesma coisa que eu falo em todos os times que eu já trabalhei. E é isso que a torcida santista pode esperar. Não tem, nunca vai ter essa coisa de ah, mas foi culpa do juiz, a gente tem que ter paciência. Não precisa ter paciência com o meu trabalho, com o nosso trabalho. Pode cobrar, pode estar atento. E a gente vai precisar muito da torcida, muito apoio que a gente vai precisar, então vai ser um timaço, torcida e time e coordenação técnica. Vai fazer alguns reforços pontuais para fechar esse elenco, já tem grandes nomes como a Taizinha, como a Cristiane, como é que você já tem conversado isso com a Mauri, como é que está essa situação? Sim, a gente está fazendo um trabalho, principalmente eles que estão aqui, eles estão comunicando muito o que eles estão olhando, o que eles estão trazendo, não vou falar muito, né? Fazendo um trabalho muito humilde, muito calado e eles vão ver na hora certa que a gente está trazendo. Eu estou satisfeita com o número e a gente vai vendo pouquinho em pouquinho, eles, a gente vai resolvendo juntos.